Olá! A Universidade Federal de Santa Maria realizou o seu 28º Festival de Inverno aqui em Vale Vênero. O programa Aplausos esteve presente. Conversamos com pessoas importantes que fizeram a história desse festival e conferimos algumas atrações que você pode também conferir conosco agora. Bom, Vera Viana tem essa incumbência de organizar o Festival de Inverno, 28º Festival, cada vez mais se estabelecendo no calendário do Rio Grande do Sul. Vera, organizar um festival desses, né? Com toda essa infraestrutura, como é que é feita essa organização? E também os convênios que vocês têm com as universidades que trazem professores de fora do país para cá. Na verdade, nós começamos um ano antes. Quando um festival encerra, a gente já começa a pensar no seguinte. E daí são os contatos com os professores. Primeiro nós conversamos com o nosso próprio departamento, meus colegas do departamento de música, quem eles indicariam para as oficinas, quais oficinas podem ocorrer no próximo ano, que tipo de financiamento nós temos, porque o tamanho do festival depende do financiamento que se tem. E assim nós vamos planejando, aos poucos a gente vai indo. Aí quando se aproxima mais os 2 meses que antecedem o festival e o último mês, a última semana, aí vai ficando cada vez mais intensa essa preparação, né? Todos os contatos, as inscrições, o período de inscrição geralmente é um mês, que é no mês que antecede, se não foi em junho, também requer muita atenção, porque os alunos estão se inscrevendo, eles têm muitas dúvidas, a gente tem que estar muito atento a toda a questão de informática do site, dos e-mails, né? Então aí vai ficando realmente a cada dia mais intenso. Agora vocês têm um papel aqui meio de pai e de mãe, porque tem muitos jovens vêm para cá. Como é que orientar essas pessoas, cuidar dessas pessoas que se sintam bem aqui, né? E tem umas boas aulas dentro das oficinas. Como é que é a preocupação com vocês, pessoal que vem para cá? Isso nos preocupa bastante. Inclusive, este ano, alojamento foi uma grande preocupação nossa. Porque nós temos notado nos últimos anos que tem muito mais meninos do que meninas. E os alojamentos têm que, né, ser compatível com isso. Então, o alojamento masculino está bem mais cheio, esteve bem mais cheio. Tivemos mais alunos, acho que quase que 2 por 1, né? Então, nós temos esse cuidado de conseguir manter esse equilíbrio. E também a responsabilidade com a segurança dos meninos, das meninas aí. Nós tivemos a colaboração da prefeitura, mandando sempre seguranças, guardas, a brigada. Então, eu acho que tem que ter essa preocupação de que a gente possa garantir a segurança deles. E um outro ponto que nós abordamos esse ano foi a questão da alimentação, porque nós temos notado que existem muitos alunos vegetarianos, cada vez mais. A cada ano parece que vem, né? E tem, além dos vegetarianos, tem os veganos. Então, a questão da cultura local da alimentação tem que ser adaptada, porque daí nós temos que servir pratos, né, mais opções, digamos. E eu acho que está conseguindo se mudar um pouquinho tudo isso, né? E o clima, a cidade em si, o aspecto psicológico, o que ela traz de positivo para o músico que vem fazer as oficinas aqui? Eu acho que o grande atrativo é justamente essa possibilidade de ficar todo mundo junto. Então, é uma caminhar para lá, tu já está numa oficina, para cá tu já vem para outra, e assim tu vai indo, tá sempre ao redor, convivendo com os professores, à noite, depois do concerto, o jantar, depois do jantar vai para o bar, aí toca um violão, um clarinete lá, e sempre tem música acontecendo, se formam as amizades. Então, essa convivência, acho que Vale Vênito propicia essa convivência em maior escala do que se fosse uma cidade maior, do que um lugar onde as pessoas se dispersassem mais. Em Vale Vênito não dá para dispersar. Então, fica todo mundo muito mais junto. E eu acho que isso colabora para o crescimento, também para a convivência, acho que é para a troca de experiências, né? Vocês têm consciência que vocês forneceram também da infraestrutura do município, por exemplo, essa rua aqui antigamente não era calçada quando o festival começou, né? Sim. Vocês têm consciência que vocês trouxeram algo positivo também para essa região? Eu creio que sim. A gente não consegue avaliar isso em termos mais concretos, em dados, né? Mas, considerando que eu estava aqui na primeira edição, enquanto aluna, eu me lembro bem da rua que não era calçada, que chovia, que tinha barro, e que a gente tinha que improvisar. Era muito mais improvisado do que hoje, né, Jair? Então, isso a gente percebe na própria cidade, a pintura das casas, as restaurações que têm ocorrido em Vale Vênito. Então, a gente consegue constatar isso. As pessoas que vêm ou que passam, professores que passam 10 anos sem retornar, quando retornam, dizem, poxa, está diferente, né? Então, com certeza, a gente observa isso sim. Uma coisa altamente positiva, e tu pode falar isso de cadeira, né? É a questão também da possibilidade das pessoas conseguir bolsas, convênios com outros países. Tu conseguiu isso também. E essa possibilidade existe ainda, por exemplo, pessoas se especializar, se aperfeiçoar com bolsas em países estrangeiros. Existe essa possibilidade surgindo aqui dentro do Festival de Inverno?
É, eu acho que continua existindo. Até no início me perguntava do intercâmbio e eu acabei não falando, né? Mas o que nós temos de fato é o intercâmbio com a Universidade da Geórgia, que a universidade tem, que o Departamento de Música sempre esteve em contato com a universidade. O que nós fizemos a partir do ano passado foi fazer uma seleção entre os alunos. Cada oficina, cada professor indica um aluno e no sábado de manhã nós ouvimos, fizemos uma audição e um processo de seleção. O primeiro colocado ganhou uma passagem aérea para justamente passar 2 meses na Universidade da Geórgia estudando. E daí se selecionou mais 2 ou 3, conforme a disponibilidade que a própria Universidade da Geórgia tem em receber esses alunos. E esse é o que está mais efetivo atualmente. Outras possibilidades é sempre o convite. O professor que se encanta com o aluno e que vê que esse aluno realmente tem potencial de convidar esse aluno para estudar, para e daí conseguir algum tipo de auxílio também. Que foi, na verdade, o que aconteceu comigo naquela época que tu mencionou, né? Vamos falar no pessoal mesmo, sei lá, como é que surgiu a tua possibilidade, como é que foi também o teu doutorado, até que tu conseguiu depois fazer na sequência do teu curso, da tua curso de vida, vamos dizer assim. É, na verdade, naquela época, né, quando nós viemos ao primeiro festival, eu conheci o professor Eduard Eichner, pianista, e ele convidou não apenas a mim, mas outras colegas também, e nós fomos em 3 naquela época, e nós 3 estávamos no festival, e daí, graças a esse contato, nós fomos para os Estados Unidos, estudamos, eu acabei terminando a graduação lá e fiz mestrado. Depois eu retornei e fiz o concurso da universidade. Já me tornei professora e muitos anos depois é que eu fui fazer o doutorado. Então acho que realmente as coisas têm uma conexão. Mas foi naquele princípio lá, né, que as coisas começaram a rolar. Foi ótimo. Bem, e também, qual é a influência que tu nota nos alunos que vêm numa oficina aqui do Festival de Inverno e depois quando ele volta às aulas normal? Mexe com o espírito deles ou não? Creio que sim, eles voltam mais entusiasmados. É a ideia, eu acho que geral do festival também, essa coisa da energia, né? De tu fazer música, de tu estar ali disposto, tu conhece outros alunos, outras metodologias, o professor. Então tudo isso dá uma animada, né? Tu tá em Santa Maria, às vezes assim, meio achando que tá muito longe de tudo. De repente aqui as coisas começam, sei lá, ficarem mais vivas, eu acho, né? Uma coisa que as pessoas têm uma ideia errada, acho que a pessoa vem para cá fica concentrada fazendo apenas música. Não é bem assim, né? Há momento de lazer, momento de diversão também aqui no Festival de Inverno, para essa turma que vem para cá. É, para alguns até mais do que devia, né? Porque tem a gurizada, tem uns mais sérios que estudam um pouco mais, e tem uns outros que ficam, que dá até de noite, às vezes dá reclamação no alojamento, né? Que chegam fazendo baderna. Mas enfim, é natural. Eu acho que um grupo onde tu tem quase 200 alunos aí alojados, né? É normal que exista essa brincadeira. Mas tem que existir o lazer, né? A música, tu tá ali estudando, tu precisa da concentração, eu acho que a disciplina de estudo é fundamental, mas esse momento de descontrair, de conversar, de tomar um chimarrão, jogar peteca depois do almoço, porque eles gostam de jogar peteca no sol, então eu acho que faz parte, também tem que se divertir um pouco, né? E outra coisa também, não tem limite de idade, né? A gente viu criança aqui de 13, 14 anos até pessoas de 60, 70 anos fazendo. Não tem mais. Amou a música, pode vir nas oficinas? Pode. A gente tem um limite de 14. 14 para cima para ficar alojado, né? Nós não temos condições de oferecer oficinas abertas, assim, para crianças, um fato. A não ser quando a gente traz, por exemplo, que é o caso deste ano, veio uma oficina de umas crianças de Horizontina que vieram com a professora. Mas daí eles não ficam, inclusive, no mesmo alojamento, daí a professora é responsável e se faz as oficinas de musicalização infantil, que são oficinas separadas das oficinas do festival. Então, para o festival mesmo, é a partir de 14 anos. Daí a gente vê isso, de 14 até, bom, daí vai, né? Daí não tem limite, para cima não tem limite. Muito obrigado pela entrevista, e vou te deixar agora, porque ela até tem que começar a preparar o 29º festival. É, vamos lá, né? Vamos em frente. Thank you.
Conversar agora com Luiz Pivetta, que é responsável pela Settimana Cultural Italiana. É uma tremenda responsabilidade, não, Luiz? Porque a gente vê aqui, são milhares de refeições que servem, os turistas que vêm para a região, um grande número que acorre para cá. Organizar uma festa dessa e receber bem, como é que vocês conseguem isso, Pivetta? Olha, a gente tem uma liderança, mas o principal é uma equipe toda que tem por trás, né, de pessoas que se responsabilizam, cada setor tem um responsável ou dois, dependendo da necessidade, né? Então, tu pega, por exemplo, na parte da comida, do prover o alimento e cozinhar, e preparar, fazer isso, tem uma equipe liderada pelo seu Neri Bortolucci, a sua esposa. Sua esposa já ela é responsável lá pelo setor de massas, né? Pães, cucas. Depois tem que é responsável por doces e desse setor. Tem, assim, cada setor tem da parte de servir, né? Tem duas pessoas que são responsáveis para essa parte do servir. Cada salão tem uma pessoa que lidera os serventes da bebida, outro do servente da comida. Então, pelos anos que a gente vem, cada ano a gente vai aprendendo e botando em prática, né? E eu costumo dizer o seguinte, que a gente consegue fazer por uma motivação toda especial, que as pessoas têm brilho pela sua terra, por esse evento. Eu acho que as pessoas, quando têm orgulho da sua terra, do que fazem, né? E não mede esforços. Eu vejo pessoas que chegam às 7 da manhã, vão à 1 da madrugada trabalhando, fazendo. Há 20 dias estão acampadas ali dentro, né? E a gente recebe muito carinho das pessoas que vêm aqui. Muito carinho mesmo, reconhecimento, meus parabéns. Isso é motivação. Durante o festival, muitas pessoas me falavam, né? Como é que vocês conseguem fazer a mesma pergunta que você faz? E eu tento entender exatamente isso aí. É você fazer gratuitamente, como você faz, para que... E tu te põe no teu compromisso que vamos fazer o melhor. Quer dizer que esse pessoal está aqui é voluntário? São voluntários. São voluntários. Isso faz com que a pessoa, quando tu faz pela boa vontade, você faz com carinho. E é isso que a gente diz, a gente costuma dizer, mas como é que o tempero de vocês é diferente? Talvez tenha um tempero que é próprio, né? O carinho, a alegria de estar fazendo. Então, dificilmente, já recebi, por exemplo, pessoas... Que coisa boa, a gente não vê gente triste nessa terra, né? Para nós é realmente um ingrediente que a gente procura deixar todos bem satisfeitos. E para nós, sem dúvida, o Vale Evento é marcado, né? E todos têm esse orgulho de estar servindo e fazendo do bem e melhor, né? Bem, o Milton Bassiadri, há 28 anos, vem desse festival e ele que é o responsável também de coordenar os professores, escolher os professores que vêm para o festival de inverno. Bem, Milton Bassiadri, praticamente já é brasileiro, já é santamarense, já é de Vale Vêneto, né? Teu coração já está morando por aqui. 28 anos nesse festival, nunca sou ainda e é bom mesmo fazer isso? É ótimo. Não, uma experiência muito gratificante, não só pelo lugar, como você vê, muito bonito. Mas o trabalhar com os professores, com os alunos, é uma experiência sempre, para um professor, muito gratificante, muito boa.
Como é que é feito esse convênio com a Universidade de Geórgia? Como é que surgiu essa possibilidade de unir as duas universidades? Bom, no período que eu morava em Porto Alegre, eu cheguei a dar aulas na Universidade de Santa Maria. A partir desse momento, depois fui morar nos Estados Unidos, fui contactado pela universidade para ver se ajudava a coordenar o início de um festival que, no momento, lógico, era muito duvidoso se iria continuar ou não. Primeiro, me lembro perfeitamente, foi uma semana de chuva inteira, não parou de chover, não tinha ruas pavimentadas aqui em Vale Vênedo, praticamente. Eu, logicamente, no final do festival, disse, isso aqui não vai funcionar. 28 anos depois, ainda está funcionando. Vai ser muito... Observa de progresso desses 28 anos, Milton, além da questão da infraestrutura que tu falas aí. Não, a infraestrutura tem crescido, logicamente, as oficinas também. Começamos o primeiro festival, éramos 5 oficinas somente. Agora somos 23. Com professores de todo mundo, tem se aumentado não só a parte acadêmica, o nível dos professores é excelente, os alunos agora com conhecimento do Festival de Vale Vêneto. Quando foi criado, foi praticamente um festival local para os alunos de Santa Maria e de Porto Alegre. Agora temos alunos de todo o Brasil. Vem da Argentina, do Uruguai, até dos Estados Unidos participar do nosso festival. Bem, Milton Macedo, acima de tudo, também é um dos padrinhos de muitos alunos que faz aqui. Essa possibilidade, essa porta que se abre também dos alunos especializarem, se melhorarem suas técnicas em outros países, ainda é possível isso através do intermédio, Milton? Sim, logicamente. Os alunos, quando vêm participar desses cursos, entram em contato com os professores. Muitos alunos que participaram do Festival de Vale Vêneto, por exemplo, no meu caso, han ido a estudar comigo nos Estados Unidos, na University of Georgia. Temos muitos alunos, muitos professores de universidades brasileiras agora que já iniciaram aqui no Vale Vêneto, foram estudar comigo e hoje são professores de diversas universidades federais. Como é que ele dá assim com um país assim que não tem muita tradição na música clássica? E um país que tem, que é os Estados Unidos. Como é que é lidar com esse problema? Também como é que tu vê o Brasil hoje nesse aspecto da música clássica, da música mais moderna também? Bom, esse é um problema internacional. Hoje em dia, devido à facilidade de comunicação, tanto não só pela parte televisiva, mas internet, mídia, de tantas formas, a parte de música clássica com música popular, existe essa rivalidade em todo o mundo. Agora, logicamente, sempre depende dos recursos que podem ser colocados à disposição para que esses estudos, essa música clássica continue, se perpetue e traga consigo também a cultura de cada país. Isso é muito importante e são coisas que às vezes que a música comercial não consegue transportar e carregar, mas uma música supervisionada como a música clássica ou uma representação desse tipo possa ter um prosseguimento com a cultura, com os alunos, com a sociedade que representa, né? Como é que está o mercado hoje para o músico também, assim também? Teu coração, embora tenha nos Estados Unidos, teu coração sempre tá junto com a gente aqui, né? Como é que tu vê o mercado hoje para música clássica? Pessoal que se forma, já que tem um grande número aparece cada vez mais alunos querendo fazer música, perdendo aquele negócio, era um encabulado fazer, mas hoje eles assumem se querem ser músicos. Como é que está o mercado desse pessoal que está saindo agora? Bom, há uma tendência à melhoria, inclusive vendo como brasileiro do lado de fora, tem havido um crescimento dentro do Brasil. Tem zonas no Brasil, no Nordeste, tem grandes orquestras que foram criadas, foram terminadas. Mas, por exemplo, Porto Alegre, citar o exemplo de Porto Alegre, quando eu fui músico da Sinfônica de Porto Alegre, quando saí de Porto Alegre, só tinha essa orquestra praticamente. Hoje, em Porto Alegre, tem 3 ou 4, não diria integrais como a OSPA, mas que proporcionam uma fonte de trabalho e uma fonte de cultural para a cidade muito grande. Tem diversas orquestras que estão se promovendo, assim, principalmente da região sul, da região centro do país. Mas uma pergunta afetiva para ti, porque com 28 anos tu está nesse festival, né? O que te leva a encarar esse festival, a ter o prazer de vir nesse festival e lutar por esse festival? Bom, é uma questão pessoal, uma questão de amizade, uma questão de cultura,
tem tantas coisas que levam a gente a continuar. É realmente um prazer, são muitos amigos, gente que eu vi crescer, gente que eu vi transportar, alunos que participaram do primeiro festival, hoje são coordenadores, diretores aqui na universidade, que enfrentam neles esse trabalho para organizar esta atividade. E é um prazer para a gente auxiliar e ajudar eles da melhor forma possível. A gente observou aqui que tem várias idades, desde crianças de 15, 14 anos até a pessoa terceira idade. Como é que tu vê isso, hein? Essa diferença que existe de idade e a vontade de participar de ser músico? Excelente. Não teria palavras para dizer esse convívio, essa oportunidade para um menino de 15 anos, como você viu, um aluno meu. Está tocando do lado de um profissional que veio do estado do Paraná, por exemplo, para estudar com a gente aqui. E eles dois estão tocando juntos. Um profissional de muitos anos, ele começando, já com um grande talento no futuro. E essa observação, esse convívio, multiplica o crescimento desse menino. Fantástico. Tanto e o convívio com uma pessoa jovem para o profissional já mais adulto é também muito gratificante. Thank you.
28º Festival de Inverno da Universidade Federal de Santa Maria, Settimana Cultural Italiana, termina, mas deixam muitas saudades. Foram vários dias, de muita troca de experiência, muita música, muita gastronomia. A gente volta em outra oportunidade. Obrigado pela atenção. Tchau.